Boa tarde! Hoje é sexta-feira, dia do Unesp Notícias dar as dicas para você aproveitar o fim de semana aqui na cidade. E tem mais! Movimento de passageiros no Mussa Tobias cresce em 2014, mas aeroporto ainda é subutilizado. Exposição Nacional de Orquídeas vai até domingo aqui em Bauru. Por mês, os aeroportos brasileiros registram mais de 7 milhões de embarques. O número é da Agência Nacional da Aviação, a ANAC. São passageiros que cruzam o país e aproveitam as tarifas, muitas vezes competitivas. Aqui em Bauru, a quantidade de passageiros por mês aumentou em 2014 em relação ao ano passado, mas ainda está abaixo da registrada em 2012. A expectativa é de que, com o fim das obras de ampliação da rodovia, que dá acesso ao aeroporto, atraia mais passageiros e faça também com que a oferta de serviços dentro do Mussa Tobias aumente. A decolagem que chama a atenção no alambrado não tem atraído tantos passageiros. O aeroporto Mussa Tobias, que fica a 20 quilômetros do centro de Bauru, passa a maior parte da semana assim, tranquilo até demais. Só mesmo na hora do embarque é que fica mais movimentado. Atualmente, apenas duas companhias operam aqui, com 10 voos diariamente. E isso porque, em 2014, o movimento aumentou. De acordo com o Departamento Aeroviário do Estado de São Paulo, foi registrada uma média de 12.300 passageiros por mês em Bauru, 13,5% a mais do que no mesmo período do ano passado. Ainda assim, longe dos números de 2012, quando 15 mil pessoas passaram por aqui por mês. O movimento tímido não atrai serviços, que fazem falta para quem usa o terminal. Eu acho que carece um pouco da estrutura de apoio para os passageiros que estão aguardando seus voos terem acesso a algumas comodidades, algumas facilidades, alguns serviços, internet, livros, né, para dar uma maior comodidade para a gente estar esperando pegar os voos aqui. Não é só para passar o tempo. A praça de alimentação é limitada. Tem gente que mal consegue matar a fome. Eu acho que teria que melhorar, principalmente a praça de alimentação, né, ter um pouquinho mais de recurso para as pessoas que estão aqui, porque é longe de acesso da cidade de Bauru, então se a pessoa chega um pouquinho mais correndo, querer almoçar ou querer comer alguma coisa, ele tem que deslocar daqui. Para o horário da manhã, da quase madrugada que eu pego aqui na segunda-feira, se tivesse mais alguma opção assim, de café da manhã, seria mais legal. Dá para viajar mais bem alimentada. É, pois é. A única opção é essa cafeteria, que o Luiz montou há um ano. Até agora, atendeu as expectativas. Mas se houvesse mais investimentos no terminal, o café cresceria no mesmo ritmo. Para a gente está legal, mas tendo mais voos aí seria interessante. Uma companhia a mais também, às vezes, ajudaria bastante. Quanto mais investimento você fizer, mais você vai atrair o público, né? Dando melhorias aí no serviço, no atendimento, na estrutura, você traz gente para cá. A esperança de aumentar o movimento do Mussa Tobias passa por este canteiro de obras. A rodovia Bauru-Iacanga, o único acesso ao aeroporto, era considerado um gargalo por ser distante da cidade e ter pista única. A duplicação deve favorecer o escoamento de produtos e aumentar o fluxo de passageiros. As obras vão custar R$ 91 milhões de reais e a previsão de entrega é para o fim de outubro. De acordo com o secretário municipal de Desenvolvimento Econômico, Arnaldo Ribeiro, a conclusão das obras deve aumentar o movimento no aeroporto. Ainda segundo o secretário, os 50 milhões investidos pelo governo desde a inauguração estão abaixo do recebido por outros aeroportos do estado. Vamos ver agora como fica o tempo. Hoje tivemos a temperatura máxima mais baixa do ano. Os detalhes da previsão estão no mapa com informações do IPMET e do CPTEC. Tempo nublado em todo o estado de São Paulo e chuva apenas na região norte. Amanhã o céu continua fechado e há previsão de chuvas em praticamente todas as regiões. No domingo, o tempo começa a melhorar, com exceção das faixas norte e leste. As temperaturas continuam baixas. Em Bauru, não deve chover hoje, mas as chances para amanhã são altas. No domingo, há uma pequena possibilidade de chuva. Agora, a umidade do ar é de 85%.
Hoje a temperatura variou apenas 3 graus. Fez 11 pela manhã e 14 graus no horário mais quente do dia. Neste sábado, a mínima prevista é de 10 graus e a máxima de 20. Vendedores que se inscreveram para participar da festa de aniversário da cidade no dia 1º de agosto devem confirmar o cadastro nesta segunda-feira na Secretaria de Planejamento. Os interessados têm que apresentar RG e CPF. O atendimento será realizado das 8 da manhã às 5 da tarde. A CEPLAN fica na Avenida Nuno de Assis, 1460. O Nesp Notícias vai para um rápido intervalo. Fique com a gente. Daqui a uma semana, Bauru comemora 118 anos de história. E no aniversário da cidade, qual dessas 5 obras você gostaria de ver pronta? A reforma da estação ferroviária, a construção da estação de tratamento de esgoto, a remodelação da Avenida Rodrigues Alves, a reforma do pronto-socorro central ou a finalização do viaduto inacabado? Se você nos assiste pelo canal em HD, vê aí um ícone no canto superior da sua tela. Clique com o controle remoto e participe. Por lá você também confere outras informações sobre as reportagens de hoje. Quem não se encanta com a beleza das flores? Começou hoje e vai até domingo a 42ª edição da Exposição Nacional de Orquídeas. Uma oportunidade para comerciantes fazerem bons negócios e para os apreciadores deixarem a vida mais colorida. Cores, formas e cheiros tão diferentes que nem parece que esse jardim reúne só um tipo de planta. Todas aqui são orquídeas. Apesar de serem da mesma família, elas podem ser tão diferentes que logo é possível entender por que elas despertam tanto interesse. Esta é a Exposição Nacional de Orquídeas, que até domingo deixa Bauru mais florida. O nosso objetivo da associação aqui de Bauru é mostrar nas plantas diferentes que se encontra em todo o estado de São Paulo, no Brasil inteiro, né? E reunir os amigos das outras cidades, das associações. Dedicação dos cultivadores que promete ser recompensada. 12 juízes vão escolher as mais belas plantas entre 10 categorias. Cor, forma, da característica daquela categoria, a qualidade do vaso, como está plantado, né? Então, tudo isso são instrumentos que a gente tem dentro do nosso regulamento de julgamento que faz com que o juiz atribua pontos, né? E cuja somatória dá para aquela planta uma determinada nota. A amizade motiva os expositores a cair na estrada para mostrar as coleções. Aqui estão representados orquidários de 40 municípios. Alguns ficam a mais de 500 quilômetros de Bauru. Dilson saiu de Ituiutaba, em Minas Gerais, para mostrar e conferir as plantas mais bonitas dessa estação. É um hobby e a gente acaba envolvendo com isso e as amizades vai se multiplicando e a gente, quando vê, a gente está andando 520 ou até mais quilômetros para essas exposições nacionais. A exposição que enche os olhos e cultiva amizades também desperta a vontade de ter o colorido das orquídeas em casa. Por isso, todos os anos, também é montada uma feira, onde os visitantes podem escolher cores, perfume e beleza entre 20 mil plantas. Esta professora já tem pelo menos 40 orquídeas em casa e ainda tem espaço para mais. Eu sou admiradora das orquídeas, então eu costumo vir todo ano, já é um evento tradicional da cidade, quando é aniversário a gente vem para poder ver o que tem de novo e adquirir novas espécies aí, né? Uma boa oportunidade para os orquidários mostrarem seus produtos. Variedade para gosto, idade e bolso. Algumas das plantas mais simples, como esta, custam R$ 15,00, fáceis de cultivar e que se adaptam a qualquer ambiente. Outras chegam a custar R$ 1.000,00, como este abajur chinês, que demora anos para ficar carregado. O desenvolvimento dela é meio lento, então para chegar a um vaso desse tamanho ela demora. E esse daí, creio que uns 7, 8 anos. A Exposição Nacional de Orquídeas segue até domingo no SESI, que fica na rua Rubens Arruda, quadra 17. O horário de funcionamento é das 9 da manhã às 5 da tarde.
E logo mais tem edição inédita do programa Bauru SA. O tema de hoje é alimentação fora de casa. O Bauru SA desta semana destaca o mercado de alimentação fora de casa e recebe Epaminondas Vaz. Ele é presidente da franquia de restaurantes Tempero Maneiro e da franquia Capo Tomato. A gente sai de manhã de casa e só retorna à tarde, né? Então as refeições passaram a ser feitas em maior intensidade fora de casa, principalmente no horário do almoço. Sexta-feira, às 8h30 da noite, representações domingo, 8 da manhã e segunda, às 6h30 da tarde. A gente vai agora para um rápido intervalo e ainda hoje tem agenda cultural. Uma banda de Bauru que monta o picadeiro em qualquer praça e um artista consagrado nacionalmente que escolheu a cidade para lançar uma nova aventura musical. É o que você confere logo mais aqui nas dicas culturais do Unesp Notícias. O intervalo é bem curto, não saia daí. Não é porque os próximos dias vão ser de frio que a gente precisa ficar em casa, né, Will? Isso mesmo. Então vamos aquecer o fim de semana com a programação cultural do Unesp Notícias. Boa tarde. Boa tarde, Larissa. Boa tarde para quem acompanha a gente nessa tarde gelada de sexta-feira, né? Bem friozinho. O inverno chegou de vez neste fim de semana. É, pois é. A gente está incentivando todo mundo a sair de casa, né, Larissa? Mas claro que a gente aqui no Unesp Notícias não quer que ninguém fique doente aproveitando as opções de lazer do fim de semana, né? Então é só preparar ali o casaco, um cachecol. Se agasalhar, que dá. Exato, é só a gente se agasalhar que dá pra se divertir sem correr risco de pegar nenhum resfriado. Eu já tô um pouquinho já, essa mudança de tempo não adianta, né? É, pega todo mundo. É, mas então você em casa ainda pode se cuidar. Bom, pra gente começar a nossa agenda de hoje, Larissa, eu trouxe aqui pra gente uma atração musical que é daqui de Bauru mesmo. É um grupo chamado Circo do Leão. Eles começaram a tocar juntos na época da faculdade, eles já têm um CD lançado e agora eles estão com um projeto super bacana de se apresentar em lugares públicos e abertos. Nesse domingo agora, por exemplo, eles fazem um show de graça no Parque Vitória Régia. Vamos conhecer um pouquinho mais sobre eles? Vamos prestigiar. Vamos lá. O Circo do Leão lançou neste ano um primeiro CD chamado Ingresso, só com composições autorais. A proposta do sexteto é casar música com apresentações de outros artistas. A gente acompanhou um show deles aqui em Bauru. Olha só. A gente estudava junto, eu, o Lucas e o Wilson, a gente estudava junto na USC, e aí ia ter um festival de música lá na USC, aí a gente resolveu participar e a gente montou a banda para isso. A gente tentou fazer um som assim que a gente gostasse bastante, e aí a gente resolveu começar ao contrário. Todas as bandas começam assim, começa tocando, se apresentando e depois vai gravar um disco. A gente falou, não, vamos gravar um disco primeiro. A gente começou mais ou menos, eu acho que foi em 2011, a gente começou a ensaiar, começou a juntar material. E a gente foi gravando as coisas bem aos pouquinhos e foi tão longo que veio ficar pronto em 2014, né? Então foram 3 anos de gravação, entre a gravação de baixo, guitarra e batera e a última gravação, que foi a gravação do vocal final. Né? Então demorou todo esse tempo, porque a gente queria fazer uma coisa que a gente gostasse bastante. Então os nossos primeiros fãs somos nós mesmos. O nome é o Circo do Leão. Aí é na rua porque o projeto é na rua. O público nosso agora, por enquanto, são os nossos amigos, né? Como sempre, assim. Mas a gente resolveu se apresentar na rua justamente porque a gente acredita que quem parar para assistir é porque gosta de música e porque está se interessando pelo som. Mistura rock com funk, com ska, com samba, com jazz, com música brasileira de diversos tipos. Então, na verdade, é difícil de definir um estilo assim. A gente tem uma ideia de integrar vários tipos de arte. Então hoje, por exemplo, para essa apresentação da rua, a gente está integrando com a poesia. A gente tem a ideia de chamar não só artistas circenses, mas também de outros tipos de arte para comporem aqui a apresentação junto com a gente. E a gente também tem algumas músicas que remetem ao circo.
É, o baixo pam, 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 pam. A gente tentou fazer isso. E também a gente tem algumas músicas que as letras falam de personagens do circo, né? Que elas vão dizer, vão contar a história do trapezista, vão contar a história do próprio circo, vão contar a história do leão. Então a gente tem essas coisas do circo aí que vieram pra música. Proposta super bacana, né? O show do Circo do Leão é no domingo, a partir das 15h30 no Parque Vitória Régia. A entrada é de graça, então é só se agasalhar, chegar e se acomodar. E outra dica é que Bauru recebe desde ontem um ator super consagrado na televisão, no cinema e agora também se lançando na música, né, Will? Sim, mais um ramo, né? Pois é, tanto que ele é o multifacetado, Gero Camilo. Ele faz uma verdadeira ocupação nos palcos do Sesc. É, Larissa, pra quem não tá ligando ali muito o nome à pessoa, o Gero Camilo, ele é cearense e ele é popular por vários papéis que ele fez, principalmente no cinema. Ele teve em Cidade de Deus, ele teve em Bicho de Sete Cabeças, também fez um papel em Carandiru junto com o Rodrigo Santoro. Então, sim, só filmes que levaram grandes multidões para o cinema aqui no Brasil, né? Sucessos do cinema nacional recente, né? Sim, pois é. Infelizmente, não tem mais ingresso para as peças de teatro que o Gero vai encenar aqui em Bauru, no Sesc. Só que o bauruense ainda pode conferir a veia musical do Gero Camilo. Na tarde de domingo, ele tem um show musical preparado para lançar um novo CD dele aqui em Bauru. Bacana, né? Bacana. Talvez essa seja a vertente mais desconhecida do trabalho do Gero. Só que isso não quer dizer que ela seja a mais nova, viu? Ele lançou o primeiro CD em 2008 e agora em 2014 chega às lojas o segundo disco chamado Mega Tamanho. A gente bateu um papo exclusivo com o Gero Camilo aqui para o Nesp Notícias. Confere só. Existe uma imagem divulgada já através do cinema e da televisão que é muito forte, porque ela entra em muitas casas, né? E ela abrange, digamos assim, de uma forma muito maior do que o teatro, que é o meu berço, e mais ainda do que a poesia, que é a minha essência. Eu, desde menino, tenho comigo ser poeta. Seu doutor, minha menina é como a mina. Ouro de touro, fura bolo, catar o tesouro. O mal é da idade, que para tal menina não há um só remédio em toda a medicina. Então, por mais realizado que eu seja quanto ator, e graças a Deus, e quero cada vez mais me tornar realizado no campo também da atuação, mas existe essa essência minha, que é poética, e que é o que me interessa numa relação mais direta, e que também é o que me liberta. É essa poesia que canta. E quando eu vejo ela, ela tem um formato musical que não é só o corpo do ator exatamente que expressa isso. Precisa de algo mais. E é a canção. E estou muito feliz por isso, porque a canção é o encontro da poesia com a música, né? E eu estou podendo, nesse momento, me deliciar com isso. Ai, voa. Ai, como eu voei. O primeiro disco chama Canções de Invento, ou seja, é uma música que ela estava sendo criada, ela era crua, digamos assim. E aí, a partir disso, eu estava expondo ela pela primeira vez para os amigos músicos e dizendo, olha, eu preciso cantar esses versos. O segundo CD, agora, ele já vem de um Gero mais musicado, digamos assim. Então, ele vem com uma potência também, assim, que é muito boa para mim. Então, são dois CDs feitos de forma muito diferente. Um numa crueza da batalha de expressar pela primeira vez a minha música, e aí isso dura quase 2 anos de feitura, até porque o cinema me chamava também muito. E o outro, não, um mergulho já, e por isso, eu acho que ele chega com esse segundo passo, assim, forte. É o amor, é o amor, é o amor, é o amor, não sei que vão... Corre-se o risco de ser
apenas uma viagem estética. E não me interessa que seja apenas uma viagem estética. Ou seja, quando eu digo isso, quero dizer que não interessa que a minha música seja apenas bem cantada, né? ou bem construída. Me interessa que ela pare o ouvido de uma forma do público, de alguém que esteja do outro lado, de uma forma diferente, que faça com que ela tente escutar essa música. Eu acho que é um gero mais realizado, cada vez mais, no sentido de que eu tô fazendo que o grande público, o maior número de pessoas, entendam o meu posicionamento artístico e o que eu tenho para oferecer com o meu processo criativo. Mega, mega, mega. Jara, então a gente só pode agradecer a você por ter recebido tão bem a nossa equipe, ter sido tão humilde e tão receptivo com a gente. E só lembrando que o nome desse trabalho do Jero Camilo, o Mega Tamanhinho, tem tudo a ver com o tamanho dele, né? É um mega artista, um corpo bem pequenininho. O show musical do Jero é no domingo, a partir das 4 horas da tarde, no Sesc Bauru. A entrada também é de graça. E para encerrar a agenda de hoje, tem uma dica cultural para aproveitar a estação mais fria do ano. Neste fim de semana, Bauru recebe a terceira edição do Festival de Inverno. Sim, é um festival, Larissa, com mais promessa de atração gratuita agora para esse fim de semana. Muitas opções, hein? Muito São bom. Muitas opções. Até domingo, o Teatro Municipal e o Parque Vitória Régia vão receber apresentações do Projeto Guri, da Banda Sinfônica Municipal, da Orquestra Sinfônica daqui de Bauru também. Olha, recentemente a gente mostrou o trabalho de alguns dos meninos da Banda Sinfônica que vieram do Projeto Guri. Inclusive, eles são tão bons que vão fazer intercâmbio internacional. São muito profissionais, o som é da melhor qualidade. Sim, é um super projeto social e todos eles são extremamente talentosos, né? Com certeza. Só que, Larissa, uma atração que a gente não pode deixar de destacar aqui no Nesp Notícias e que não dá pra perder é a peça de teatro Amadas, Associação das Mulheres que Acordam Despencadas, que vem com a atriz... O nome é ótimo. O nome é ótimo, né? Quem comanda o elenco dessa peça, na verdade, quem apresenta sozinha essa peça é a atriz Elizabeth Savala. E o melhor de tudo é que essa peça, ela é de graça, né? Olha, que legal. Ela vai ser apresentada amanhã à noite no Parque Vitória Régia, a partir das 8 horas da noite. E é uma comédia super divertida sobre a mulher moderna. O espetáculo fala do papel da mulher independente, faz graça com as obsessões da sociedade atual. Então, tem tudo para fazer a noite do bauruense um pouquinho mais feliz, viu? Então, você em casa já pode preparar blusa, gorro, cachecol, luva, porque amanhã é para rir mesmo, viu? E se você quiser conferir a programação completa do Festival de Inverno, é só acessar o link unesp.tv/festivaldeinverno. Tá certo, William. Muito obrigada. E eu te espero na semana que vem com mais dicas em pleno aniversário de Bauru. Estarei de volta, Larissa. Um bom fim de semana para você e para você de casa também. Se agasalhe, hein? Para você também, Will. O Nesp Notícias fica por aqui e a gente volta a se encontrar na segunda-feira, ao vivo, às 5h30 da tarde. Você ouve mais um pouquinho da banda bauruense Circo do Leão. Um ótimo fim de semana para você. Tchau! Quem faz eu não pego o vento, mas é duro.